Bom dia, boa tarde e boa noite. Amém. Oh, glória a Deus e aleluias. Olha, nós aqui outra vez. O Pai, o Filho, o Espírito Santo e eu. Aleluias. Para quem não me conhece, sou a diaconisa Toinha. Sejam bem-vindos aqui no nosso canal. O canal Cantinho de Oração da Toinha. Amém? Fique à vontade. Vocês são sempre bem-vindos aqui no canal. Amém? E já começo o vídeo de hoje dizendo que tenho uma grande novidade para contar a vocês. É, sabe o quê? Já temos 430 inscritos no canal. Oba! Aleluia, Jesus! Glória a Deus! Tudo para a glória e honra do Senhor Jesus. 430 inscritos! Sejam bem-vindos, vocês que se inscreveram no canal, sejam bem-vindos. Que Deus abençoe a sua vida mais e mais. Teremos aqui sempre uma palavra da parte de Deus para vocês. Amém? Glória a Deus. E olha só, gente, eu vim aqui dizer somente uma coisa. Você precisa de Jesus na sua vida. Você precisa ter um encontro real com Deus. Amém? Glória a Deus. Aleluias. Somente Ele pode mudar sua vida. Oh, glória a Deus! Somente Ele perdoa os nossos pecados. Jesus Cristo morreu na cruz, lá no Calvário, para perdoar os nossos pecados, para nos purificar com seu sangue precioso. Amém? Glória a Deus. Jesus Cristo é o único que pode nos levar a Deus. Ninguém pode ir a Deus a não ser por ele. Jesus é a porta do céu e a gente precisa entrar por esta porta. Eu e você. Amém? Jesus Cristo é a luz do mundo e quem nele andar, não andará em trevas. Amém? Graças a Deus. Isso está escrito no Evangelho de João, capítulo 8, versículo 12. Glória a Deus, aleluias. Onde Jesus diz assim: olha, eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas, mas terá a luz da vida. Porque Jesus Cristo, gente, é a luz da vida. Glória a Deus, aleluias. Não vamos encontrar salvação em nenhum outro lugar. Não vamos encontrar mudança de vida em nenhum outro lugar a não ser em Cristo. E para isso, a gente precisa aceitá-lo como Salvador de nossas vidas, amém? E decidir servi-lo com todo o nosso sincero coração aqui na terra. Glória a Deus, aleluia! Só Jesus tem vida eterna com Deus para nos dar, amém? Glória a Deus! Hoje eu vim aqui lhe dizer que sem Jesus nada podemos fazer. Sem Jesus nada somos, sem Jesus nada faremos e sem Jesus nada seremos. Amém? Glória a Deus, aleluias. Jesus Cristo, o Filho de Deus, é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Oh, glória a Deus, aleluia. Somente Ele é que pode nos dar a paz verdadeira e essa paz verdadeira, ela vem de Deus. Amém? E só através de Jesus é que podemos entrar no céu, porque Jesus Cristo é a porta do céu. Graças a Deus. Eis que a palavra do Senhor diz lá em Apocalipse:
Eis que estou à porta e bato. Se alguém abrir a porta, eu entrarei, cearei com ele e ele comigo. Então, Jesus está batendo na porta do nosso coração 24 horas por dia, incessantemente, ansioso, para que a gente abra a porta do nosso coração e deixe ele entrar. Somente ele pode restaurar a minha vida, a sua vida. Somente ele pode restaurar a sua família. Somente ele pode dar a vida que você precisa na face da terra. Somente nele podemos todas as coisas. Nada podemos sem ele. Amém? Graças a Deus. Quero lhe dizer que a Bíblia Sagrada nos diz que Jesus não veio nos condenar, mas ele veio nos salvar dos nossos pecados. Amém? E ele não veio para o são, ele não veio para os santos, ele veio para os pecadores, ele veio para nós, os pecadores. Nós somos pecadores por natureza. Então ele veio para nós, para nos salvar dos nossos pecados e nos purificar de toda a injustiça. Quem nele crê não será condenado, mas quem não crê já está condenado, porquanto não crê no unigênito do Pai. Então é necessário crer no Filho de Deus para poder estar na presença do Pai, para poder herdar o reino de Deus. É preciso crer, é preciso aceitar. No céu não entra pecado. É necessário nos arrependermos dos nossos pecados. E Jesus Cristo está pronto a nos perdoar. Tudo depende de nós. Tudo depende de nós, tudo depende de tomarmos a decisão de andarmos com Cristo aqui na terra, deixando o pecado para trás. Amém? Glória a Deus, aleluias! Todo aquele que peca aborrece a luz, porque a luz traz tudo que está nas trevas à tona. E quem anda na verdade, anda na luz, e a luz é Jesus. Amém? Glórias a Deus, aleluias! Mas quem pratica a verdade vem para a luz, para que as suas obras sejam manifestas em Deus. Amém? E só Jesus Cristo é quem pode perdoar pecado. Só Jesus Cristo é quem pode nos levar à eternidade com Deus. Só Jesus Cristo é quem pode mudar a nossa vida. Amém? Então, você que está assistindo este vídeo neste momento, você não clicou aqui por acaso. Deus quer falar contigo. Mude a sua vida hoje, aceitando ao Senhor Jesus como seu Salvador. Só Ele é o caminho, só Ele é a verdade, só Ele é a vida e a vida abundante em Deus. Somente Cristo é que pode nos dar o verdadeiro sorriso neste mundo. Somente Cristo é a nossa verdadeira alegria, a nossa verdadeira felicidade. Amém? Essa felicidade que você está irradiando aí é uma felicidade passageira. Felicidade que vem de coisas são felicidades passageiras. Ela vem e passa num piscar de olho. Mas a felicidade que Cristo tem para nós, a felicidade que ele tem
para todos aqueles que o servem, são felicidade, é felicidade verdadeira, infinita, que não se acabam mais. Amém? Graças a Deus, Cristo é a felicidade que você procura. É dele que você precisa. Somente ele é que pode nos fazer um ser humano, uma pessoa realizada na face dessa terra. Amém? E para isso, nós temos que reconhecê-lo como nosso Salvador, Senhor e Rei das nossas vidas aqui na terra. Como Salvador de nossa alma. A nossa alma anseia por Deus, ela chora. Assim como a corça suspira pelas águas, a nossa alma também suspira por salvação em Cristo Jesus. Então, gente, vamos tomar a decisão definitiva de servir a Deus aqui na terra, através do seu Filho Jesus. Fazendo o quê? Tomando a nossa cruz, negando a nós mesmos e seguindo as pisadas do Mestre. Então, hoje mesmo, você que estava precisando ouvir esta palavra, levante a sua mão ao céu e fale comigo. Senhor Jesus, eis-me aqui. Eis-me aqui te aceitando como meus Salvador, eis-me aqui entregando-me aos teus pés, porque tu és tudo o que eu preciso, Senhor Jesus. O Senhor é quem sacia minha alma, o Senhor é a minha luz e eu quero andar na luz, eu quero andar na verdade. Senhor, perdoa os meus pecados, as minhas falhas, limpa-me de toda iniquidade. Porque o teu sangue nos purifica de todo pecado. Senhor, escreve o meu nome no livro da vida, Senhor, e não deixe que ele jamais venha se apagar. Me ensine a te servir, Pai, em espírito e em verdade, e não me deixe olhar para trás. Segure em minhas mãos. Tu és o que mais preciso nesta vida. Ó Senhor, toma-me, faz de mim o teu instrumento de paz. Amém e amém. E você que está afastado dos caminhos do Senhor, também levante a sua mão e ore comigo. Senhor Jesus, eis-me aqui, estou afastado dos teus caminhos, mas hoje eu quero voltar à casa do Pai, eu quero me reconciliar. Eu sei que pequei contra os céus, pequei contra ti, Senhor, mas agora me arrependo. E ouvindo esta palavra de hoje, eu me decido, meu Deus, a reconciliar, a voltar à casa do Pai. Senhor, me aceite de volta. Humildemente eu venho lhe pedir, Pai. Estou aqui todo sujo. Senhor, estou só o bagaço. Mas eu venho te pedir perdão humildemente, meu Pai. Dá-me lugar novamente na tua mesa, Senhor. Dá-me, Senhor, um pedaço de pão para matar a minha fome. E me aceite no teu abraço confortador, Senhor. Eis-me aqui humildemente, Pai. Senhor, reescreve o meu nome no livro da vida. Senhor, não deixe que ele venha se apagar. Senhor, me fortalece a cada dia e me ajude a vencer, Senhor, as dificuldades deste mundo. Me ajude, Senhor, a ser fiel a Ti até a morte, Pai. Meu Deus, em meus caminhos. E que meus passos andem nos Teus caminhos, Pai. E que os meus pés andem nos Teus caminhos, Senhor. Em nome de Jesus, ó Deus. Eu venho te pedir humildemente, Pai, que perdoa os meus pecados, perdoa as minhas falhas, limpa-me de toda iniquidade, Senhor, e me dê vestes novas, Pai, vestes espirituais novas, meu Deus, neste momento. Eu te peço em nome de Jesus, amém. E a tal ponto,
Porque Deus tem pressa de que você aceite Jesus Cristo como Salvador de sua alma e que você retorne para a casa do Pai, porque grandes coisas Deus quer fazer através de você na vida de outras pessoas que estão na mesma situação que você. Então volte para a casa do Pai o mais rápido possível. Aceita o Senhor Jesus o mais rápido possível. Procura aquela igreja que pregue realmente a palavra do Senhor como ela é e sirva o Senhor neste local, que o Senhor vai colocar no seu coração. E não negue Jesus por nada deste mundo. Não se deixe, não se afaste Jesus, não se afaste de Jesus por nada desse mundo. Amém? Glória a Deus. Siga ao Senhor Jesus até o fim da sua vida. Combata o bom combate. Termine a carreira e guarde a sua fé em Cristo Jesus. Amém? Glória a Deus. Muito obrigado. A paz do Senhor. Se você gostou deste vídeo, compartilhe, se inscreva, deixe seu like, tá? Em nome de Jesus Cristo, comente, diga aí o que Deus fez através da sua vida, viu? Diga mesmo e nos ajude a semear a palavra do Senhor, porque a palavra de Deus, ela é vida. A palavra de Deus, ela nos fortalece. A palavra de Deus, ela nos alimenta. Amém? Glória a Deus, aleluias. A palavra de Deus é o nosso mapa aqui na terra. Então, em nome de Jesus Cristo, leia a palavra do Senhor. Em nome de Jesus Cristo, invista na palavra do Senhor na sua vida. Invista mesmo. Coma a palavra do Senhor. Se alimente, alimente a sua alma. Que ela seja seu alimento. Que ela seja sua água. Que ela seja a substância espiritual para a sua vida diária, dia após dia. Amém? Glórias a Deus. Que Deus abençoe a vida de vocês. Se você se identifica com o nosso canal, se inscreva aí. Em nome de Jesus Cristo, comente, deixe seu like, compartilhe e vai recomendando aí o nosso canal. Em nome de Jesus. Oh, glória a Deus, aleluia. Esta alegria não vai mais sair, não vai mais não. Esta alegria não vai mais sair, não vai mais não. Esta alegria não vai mais sair. De onde, irmão? De dentro do meu coração. O crente ora, o fogo cai, já caiu, tá caindo. O salvo em Cristo sabe para onde vai, vai para o céu. O crente ora, o fogo cai, está caindo. O salvo em Cristo sabe para onde vai, vai para o céu. Gozo eu tenho em Jesus, gozo eu tenho em Jesus, meu coração alegre está, porque Jesus me valeu.